Fala, meus amigos, como vocês estão? Estamos de Astra 2002, carro muito bem cuidado, mas nesse interir o cliente enguiçou numa outra cidade e pediu para eles mexer no carro. Já tivemos vídeo no canal a respeito dos barulhos tucho, né? Quebraram até aqui o pedacinho da gaiola, soldaram. E o carro, quando ligava de manhã, fazia um barulhinho. Trocamos lá a válvula de retenção. E o cliente não ligou reclamando que o carro estava fazendo barulho, que estava achando que era na direção hidráulica. O carro acho que não deve ter mais que 100 mil. Deixa eu ver se esse carro você tem que botar a chave nele. Eita, já sai quebrando tudo aqui. Deixa eu encaixar aqui novamente. Vou encaixar aqui. Isso aí. E o carro eu acho que já tem 100 mil. Não sei. Nossa, que escuridão. O carro. Não. O carro já tem. Pode continuar. O carro já tem 110.385. Tirar a chave, né? A gente não corre risco de trancar. Esses carros mais modernos tranca tudo com chave. Ele chegou com barulho. Não vamos mais ligar o carro, tá, turma? Porque o barulho tá muito forte. E aí ficamos com um pouquinho de receio. Aí o Júlio tirou a capa. Olha lá. Deixa eu ver se eu consigo focar. Segura a lâmpada aqui pra mim, por favor. Olha lá o que está acontecendo no carro. Onde é o barulho? A correia que ele trocou nova. Trocou nova? Vamos saber quando tirar. Mas sempre trabalhamos pelo lado positivo da coisa. E aí o que acontece? Começou a bater. A correia começou a correr. Começou a bater na capa. Então quer dizer, quem estava segurando a correia não era mais o esticador, a capa. Aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. A capa já comeu aqui, rapaz. E vamos desmontar, mas pelo que parece, o pino lá da bomba d'água soltou. Show! Aí vamos tirar aqui rapidinho, o cliente já nos autorizou, já conhece o trabalho, já confia. E ele já foi bem sensato em concordar comigo, falar, ó, se continuar rodando, vai quebrar. Aí pediu garantias, falei, não tem como dar garantias. Infelizmente, é o tipo de defeito que não tem como dar garantia. Aí ganhei o chapeuzinho novo. Ficou bem? Ficou. E eu queria também aproveitar, né? Coisa bem legal. Oficina, graças a Deus, agradeço a vocês que confiam no nosso trabalho e enchem minha oficina. Só que nós agora tivemos que adotar o método trabalhar por agendamento. Não dá mais para parar aqui e a gente mexer no carro. Por quê? Porque eu já marquei com esse, aí tomo com uma spin, já marquei com essa, tá aguardando peça da Captiva. Tem mais alguns carros no estacionamento, tem dois aqui na rua. Então a gente está começando a não mais atender o cliente que chega aqui e mexe no carro, tá? Então estamos aí trabalhando por agendamento. Mil desculpas, mas infelizmente a capacidade está começando a passar, mas muito do nosso limite. E não adianta, eu não trabalho por quantidade, eu trabalho por qualidade, beleza? Com o Cruze também o vídeo vai ser legalzinho ali, o cara fez o motor do carro e não ficou bom, tá? Então, queria imensamente pedir mil desculpas, mas a gente está parando de atender o cliente na porta da loja. Não adianta vir, liga primeiro, 964808605 no WhatsApp ou no telefone convencional. Liga, marca, explica. A gente vai ver direitinho o que está acontecendo. Vamos dar um pré início de diagnóstico em cima do que o cliente está falando, tá? Para a gente não ter problemas. Não, começa a não dar mais para atender o cliente que para, a gente acaba parando aqui, para ali. Aí eu acabo não conseguindo nem resolver o dele lá, porque o dele lá já engatilha, a maioria dos que encostam
já deram mil jeitos no carro, então não tem mais o que fazer e eu não consigo atender o que eu já me pré-determinei a mexer no carro. Tá? Eu já me apalavrei. E palavra é uma coisa que ainda, pra mim, vale muito. Show? Já encomendamos as peças, aguardando chegar. Eu só vou aguardar o Júlio tirar a bomba d'água, porque existe bomba d'água, acho que é 35 dentes, a outra com 32, um negócio assim. Vamos tirar ela fora pra gente poder definir. Aí sempre o cuidado, recomendo para vocês, tá? Porque os parafusos ficam imantados, então o risco de cair é bem menor. Vou posicionar a lâmpada aqui, porque senão não consegue mais filmar mais nada. Aí uma dica sempre importante, quando estiver fazendo algum serviço que passar por algum outro, nem que o cliente não faça, mas pelo menos confira. Olha lá, a pastilha tá meia vida. Não custa, isso abre de repente um serviço posterior. Deixar o Júlio desmontando aí, quando estiver na bomba, nós volta. Eu vou tomar um café. Bom, isso aí, já tomei um cafezinho e vamos continuar. Aí o Júlio tirando a tampa. Aqui, presta aqui. Aí a tampa já começou a comer. Aqui embaixo também, aqui embaixo começou a comer também, Júlio. A polia damper tá boa? Aí. Tá, mas olha o que tem lá embaixo. Segura aí. Aquilo é do que? Da bomba d'água? É. Da bomba d'água? Uhum. Tira aí pra mim. Eu não entendi. Bota a lâmpada ali, de onde tá saindo isso aí? De trás? Não, da frente, é o guia. O guia frontal da bomba d'água. Entendeu? Caraca. Ah, por isso do barulho. Uhum. É, vamos tirar a correia. Aí, então isso aqui que tava comendo a correia. Comendo tudo, né? Correia, até na polia tava pegando também lá. A polia de baixo? É, Ah, por isso que comeu a capa. exatamente. Tava comendo a polia também. Junto com a capa, com tudo. Ah, mas ele fez cabeçote faz pouco tempo. Será que não trocaram a bomba d'água? É isso mesmo? Ai, ai. Só bota ele no ponto aqui pra tirar a correia. Enquanto o Júlio bota no sincronismo, vamos só mostrar um pedacinho aqui, ó. Caso ele mostre lá na oficina onde ele fez o serviço.
Aqui. A placa do carro. 5048. Tá? Não vamos mostrar o resto, só para ele poder, caso o mecânico top, excelente, primeira linha, mexeu, poder mostrar para ele. Então aí a gente já vai definindo para poder ficar uma coisa consensual. No sincronismo, olha lá, no sincronismo certinho. Tirando a correia. A correia partindo já. Cadê a marcação? Eu preciso saber com ele se a correia é nova. Porque a correia tem pouco tempo de feito de serviço, não tem uma marcação. Capa da correia traseira? É, mas eu não sei se ele havia me falado que ele não estava com muitas condições. Mas vamos desmontar. Antes de chegar ali na bomba d'água, a gente desmonta. A gente volta. Ney já desmontando, né? Sempre uma dica quando forem montar, que o carro foi feito de serviço há pouco tempo. Sempre quando forem montar, bota uma graxinha. Aí não bota, não se preocupa com o próximo reparador. E a gente tem que agora se arrumar com um saca. Ainda bem que a gente já tem aqui. Usei muito nos carros americanos, nos Chrysler da vida. E a gente tem que agora se virar ali para poder tirar a polia. Ele pegou só de um lado, Júnior. Ele não abraçou os dois lados, não. Aí. Aí. Agora sim, abraçou os dois. Aí, tá. Agora é só não mexer muito na... Virar a rosca sem mexer muito. Esse aqui é o problema. Escapou um lado. Aí, agora foi. Já deu uma boa arrastada, isso continua. Parece que agora casou certinho. Pô, saca pesa, pô. Hã? Saca pesa? Eu acho que já sai na mão já, eu acho. Será que não? Tô puxando aqui nada. Hã? Tô puxando, mas nada. O parafuso não foi até o final ainda. Deixa eu voltar aqui pra ver uma coisa. Deixa eu tirar o parafuso.
dar uma pancadinha. Que ele já está se mexendo para os dois lados. Né? Dá uma pancadinha. Aí, garoto. Olha lá. Aí, ó. Não lubrificaram, não fizeram nada. Montaram a seco. Tiveram a coragem de montar seco. Aí fica difícil pro próximo reparador. Você bota só uma graxinha e tinha saído. Bota a graxinha e tinha saído segundo. Ainda bem que temos algumas ferramentas dinossauro da época do Fusca Brasília, as P2, que servem para esses carros. Aí, ó. Olha o tamanho da bruta. Egedore. Isso já tem anos aqui na oficina. Apertaram bem também. Eu já ia falar que você estava encenando. Semana? Quem dera. Quem dera que fosse encenação. Deixa eu arrumar uma posição aqui. Posição melhor pra segurar. Ó. Estranha. Colher comida. Qualidade zero. Vamos remover a capa para a gente poder chegar na bomba. Parece que foi colocado em gemado. Pesado. Duvido de mais nada.
Botar a bacia d'água. Vamos botar a capa aqui. Enquanto ele bota a bacia pra gente poder sortar ali e mostrar o defeito da bomba. Bom, vamos tentar continuar filmando aqui porque não tem posição, né? Mas soltando a bomba d'água. E eu dependo dela porque eu tenho que levar, né? Geralmente essas bombas só saem no carinho da porrada. Trocou? Troquei, já foi? Tá? Eu vou te ligar pra poder ver esse carro aí. Tá, assim que eu pegar ele novamente. Show. Bom, retornando. O cliente autorizou, né? Vai pagar 2 vezes pelo mesmo serviço, mas é assim mesmo. Às vezes a gente não tem como saber também se o profissional é qualificado. Então compramos a capa, bomba d'água e o kit que recomendamos, Gates, tá? Esticador, correia, bomba d'água. Júlio vai começar a montar agora. Acho que a bomba d'água até já colocou, né? Olha lá. Não, a bomba d'água já está no lugar, torqueada. Vamos botar a capa. Dando sequência, também eu vou ali agora rapidinho pegar aditivo e a água desmineralizada. E entregar para o cliente o problema que gerou tudo isso daí. Bom, então é isso aí, a correia no local. Observando sempre a marcação da correia, tá vendo lá que tem uma setinha? A setinha indica o giro do motor, então tá aí, aplicado de forma correta. Vamos terminar de montar aqui. Pode botar a capa ali, Thiago, e aí depois de botar a capa fazer, e aí vamos usar aqui para esse carro. Ele perdeu, né, porque ele tinha colocado quando fez o cabeçote, mas aí na hora de desmontar acabou que perdeu o aditivo. Aí vamos usar o da HB. Aí vem um kitzinho, 2 aditivos e 4 litros de água desmineralizada. Beleza? Então, daqui a pouco a gente volta já com ele funcionando. É isso aí, vamos dar o toque na roda. Botar a calotinha, né? Que calotinha esse carro não tem? É isso aí, agora sim, a capa nova. Presta a lâmpada ali pra mim, Júlio. A lâmpada tá aí. Presta ali a lâmpada pra mim ali. Deixar ele armar a ventoinha, acho que daqui a pouco arma, aditivo novo, água desmineralizada. Mais um resolvido. Mais um Astra padrão. Agora sim, agora depois vamos deixar uma observação, porque colocamos uma capa paralela, né? Se depois ela fazer o ajuste, se ela vai se desbeiçar para a direita, se desbeiçar para a esquerda. Não é o mesmo material de fábrica, mas a capa dele já era, tivemos que colocar nova. Motorzinho padrão, redondo. Aí, ventoinha armou. Só tirar
e botar o outro que já está na fila. Valeu, turma. Muito obrigado, agradeço a todos. Agendamento rdcar3884@gmail ou no WhatsApp. Valeu, até o próximo vídeo. E o likezinho ajuda.